Bom dia, tudo bem? Aqui é o tio William. Vamos fazer a oração inicial, pedir o nosso Pai, né, que nos proteja nessa manhã de sábado maravilhosa, tá? Então vamos lá, fechar os nossos olhos, imaginar a figura do nosso Mestre amado Jesus e pedir para Ele para aquietar os nossos corações, para que possamos neste momento agradecer esta oportunidade que estamos tendo para mais um dia de estudo e que possamos abrir a nossa mente para entender a palavra de Jesus e que assim seja. Olá, crianças! Eu sou a tia Eliana da Casa Fé-Ego e hoje vim contar para vocês uma historinha sobre a piedade. Essa historinha está inclusa no livro Meu Pequeno Evangelho, de Luiz Ru, Alan Mitchell, com os desenhos de Maurício de Souza. Ah, hoje a Eliana está com asinha de anjo. Virei anjo? Só para lembrar de vocês do tema da nossa aula de hoje, né, Jesus? Nossa aula de hoje fala sobre a piedade. A piedade é um sentimento que a gente tem no coração que faz com que a gente fique com dó, com compaixão do outro, do próximo, quando ele está com algum sofrimento, quando ele está em padecimento, em dor, triste. E esse sentimento de compaixão faz com que a gente fique com vontade de diminuir a dor que a pessoa está sentindo, ou o sofrimento. Isso é piedade. Sabe o que Jesus falou para a gente? Que a piedade é irmãzinha da caridade. É. Quando você sente a vontade de ter, de ajudar alguém, é porque você já sentiu pena, piedade, compaixão. Vamos ver o que aconteceu nessa história? Na história de hoje, quem é que vai aparecer? O anjinho. Olha o anjinho. Por isso que a tia Helena está com a asinha de anjo. O anjinho falou para as crianças, veio contar uma história, que ele falou que foi acontecida nas férias das crianças e que nenhum deles sabia. Vamos ver o que aconteceu? Enquanto a turminha continuava contando suas histórias, André reparou que, naquele momento, pela janela dava para ver o pôr do sol. Ele chamou todos para verem as estrelas aparecendo no céu e disse que elas são como virtudes, cheias de luz. Lembra? A gente também tem uma estrelinha do Pipe, né? Benevolência, indulgência e paixão. Viu como que a tia Eliana devia ter colocado ela na estrela mesmo? Pois é. Então, diz que as estrelinhas pareciam. Elas são como as virtudes. Por quê? Porque elas são cheias de luz. Vocês sabiam que, segundo o Evangelho, a piedade é a virtude que mais nos aproxima dos anjos? Para a surpresa de todos, especialmente do André, naquela hora entrou pela janela o anjinho. Lembra do anjinho que é amigo das crianças? Da turminha da Mônica? Lembram? Pois é, ele entrou pela janela e o André tomou um susto. Ele nunca tinha visto um anjo de tão perto. É isso mesmo. Ele apareceu e falou: "Eu também quero contar uma história que aconteceu nas suas férias e que vocês ainda não sabem." E o André ficou lá, um anjo de verdade. Aquela turminha estava acostumada a conviver com o anjinho, era amiguinho deles, vocês se lembram, né? Ah, o Cascão falou para ele assim: "O anjinho é nosso amigo, André. Relaxa, fica tranquilo." E o anjinho começou a contar a sua história. Lá do céu, eu vi que várias vezes, quando o Bidu ia comer a sua ração, aparecia o Rufus. Esse não é o Bidu, mas o Bidu ia comer a ração e vinha o Rufus. E ficava perto da vasilha e não deixava o Bidu comer. E ainda por cima espantava o Bidu e comia toda a ração dele. O Rufus ainda não tinha muitas virtudes no coraçãozinho. Vamos ver o que aconteceu? Coitadinho, falou o Franjinha. Nem eu sabia disso. Lembra que o Bidu é o cachorro do Franjinha.
Aí, o que aconteceu? Um dia, quando foi pegar a comida do Bidu, o Rufo se machucou. Ele tropeçou, caiu nos espinhos e ficou todo machucado lá, chorando, chorando, uivando, né? Nos espinhos, todo machucado. Sabe o que o Bidu fez? Ele se aproximou do Rufus e foi consolá-lo, lambeu as feridinhas que ele estava nas patas, no pescoço, e foi embora. O Rufus viu aquilo, não entendeu nada, porque ele, que ainda tinha o coração endurecido, ficou pensando: poxa, eu espanto o dono da comida, como a comida dele. Vou-me embora todos os dias enquanto o dono dele está viajando. E ele, quando me viu machucado, ainda veio me acudir, lambeu minhas feridas para parar de doer. Vamos ver o que aconteceu? Aí, uma das crianças perguntou assim, o Cebolinha: o que o Bidu fez? É piedade? Sim, Cebolinha, disse o anjinho. Piedade é quando pensamos mais nos outros do que em nós mesmos. Assim como o Bidu, devemos ajudar quando vemos alguém sofrer, completou o André. Após contar essa história, Anjinho voltou para sua nuvem, mas não sem antes afagar a cabeça do Bidu. Ele era amigo do Bidu. Aí, o que todos entenderam? Que a piedade torna as pessoas mais nobres e as aproxima dos anjos, não é? Quem foi a pessoa que mais praticou piedade que vocês conhecem? Jesus. Tem mais gente querendo ouvir a história. Jesus ajudava as pessoas que estavam doentes, os desconsolados, ele ia lá, ajudava, consolava, os desprotegidos. E você acha que ele parou? Ele nos ajuda até hoje. Ele nos orienta, orienta os nossos anjos, nossos guardiães. Ele está sempre presente através de seus exemplos. Então, vamos fazer um combinado para essa semana? Já que essa historinha foi tão legal e nós tivemos um exemplo de uma atitude super legal que nos aproxima dos anjos, que é a compaixão do Bidu pelo Rufus. Jesus nos ensinou que cada vez que nós temos uma atitude de compaixão, que a compaixão é o sentimento que te move a caridade é o amor em ação. Quando você tem uma atitude de caridade, é porque a compaixão já estava no seu coração. Então hoje, eu acho que nós aprendemos que a compaixão move a caridade. Então a gente vai poder colocar duas virtudes no pote de hoje. Lembra do nosso pote? Então, hoje nós vamos poder colocar duas virtudes. Pode, mas também nós vamos poder fazer um combinado com a tia Eliana e com Jesus. O que é que nós vamos combinar? Nessa semana, eu que sei que vocês já são muito, muito piedosos com muitas pessoas e com os animais, nós vamos fazer a proposta de observar quando a gente tiver um sentimento de piedade, de compaixão por alguém que está sofrendo perto de nós, nós vamos fazer uma atitude especial, igual a do Bidu. Nós vamos pensar no próximo antes de pensar na gente. Na verdade, a compaixão é exatamente isso. É você pensar no próximo antes de si mesmo. Isso Jesus veio nos explicar. E ainda assim, a gente não aprendeu, mas está em tempo. Nunca, nunca, nunca que está fora do tempo. A gente pode sempre aprender todos os dias. Vamos tentar? Pois se até o Bidu deu conta, nós vamos dar também. Combinado? Tenha uma ótima semana. Não se esqueça da história que o anjinho contou. É uma história linda, de compaixão, de piedade e que nos instiga a caridade. Jesus vai ficar de olho e seu anjo da guarda também. Combinado? Vamos ter atitude de piedade essa semana e vamos fazer algo por essa atitude. Não é só sentir e ficar quietinho. Vamos sentir a piedade e vamos diminuir o sofrimento de alguém. Vamos ver? Tem muita coisa no nosso dia a dia que a gente pode fazer. Tá certo? Um beijo, muitas saudades de vocês e uma ótima semana. Fiquem com Deus. Tchau! Oi, crianças. Oi, famílias. Tudo bem com vocês?
Como passaram essa semana? Tudo bem? Vocês praticaram muito o bem que a gente aprendeu na aula passada? Ah, eu espero que sim. Essa semana a história também foi muito especial, não foi? A história sobre piedade. Vocês entenderam o que é piedade? Entenderam que piedade é uma virtude muito linda que a gente deve guardar também no coração? Ah, eu espero que sim. Então, eu tô passando para relembrar vocês do pote das virtudes, aquele potinho que a tia Sirlene nos ensinou a fazer lá no início do semestre passado. Quem recorda do potinho, que é aquele potinho de sorvete que a gente pede para a mamãe, escreveu o pote das virtudes e foi guardando as virtudes que a gente estudou no semestre aqui dentro. Mas durante as férias, eu sugeri para vocês pegarem essas virtudes aqui do potinho e montar um mural das virtudes, para que durante as férias vocês praticassem essas virtudes com a sua família. Vocês lembram disso, do mural das virtudes? O meu tá aqui, guardadinho. Pratiquei bastante essas virtudes nas férias. E vocês, praticaram? Tenho certeza que praticaram, né? Então, agora a gente retoma o potinho das virtudes para colocar as novas virtudes que a gente vai aprendendo nesse semestre, não é mesmo? Igual essa semana. Essa semana a história foi da piedade, então a gente aprendeu essa nova virtude para a gente guardar no potinho. Tá certo? E lá, na historinha da piedade, o tio André contou que a piedade é uma virtude muito bela, cheia de luz como as estrelas. Vocês se lembram da história? Então, por isso eu recortei a piedade em formato de estrela para que a gente guarde no potinho. Vai ficar legal, não vai? Vocês podem recortar da maneira que vocês preferirem. Mas como eu lembrei que é uma virtude cheia de luz como as estrelas, eu recortei como uma estrela. Eu recortei o bem também, porque semana passada a gente não pôs no pote o bem da semana passada. Então, nós vamos guardar as duas virtudes no coração, tá? Para praticarmos junto com a família, com os amigos, mas também no nosso pote. Para sempre que a gente esquecer, a gente lá no pote lembrar quantas virtudes a gente tem aprendido nesse semestre com as aulas de evangelização, não é mesmo? Espero que vocês tenham gostado, que vocês tenham feito o potinho das virtudes aí na sua casa, guardado elas lá, mas principalmente que vocês guardem no coração e que vocês possam praticar as virtudes nos comportamentos do dia a dia, tá bom? Boa semana para vocês, beijos e fiquem com Deus. Tchau, tchau. Bom dia, criançada. Tio Stefano aqui falando. Então, a aulinha de hoje sobre piedade. Escutaram a historinha da turma da Mônica que a Tiana contou. Perceberam que o pote das virtudes voltou. A tia Kelly trouxe. E como é que tá o pote da virtude de vocês? Né? Já estamos colocando mais estrelinhas, corações com as virtudes dentro. E aí vocês podem perceber ao longo da semana, pegar o pote, abrir e começar a perceber que nós praticamos alguma dessas virtudes ao longo do dia, ao longo da semana. Começar a contar para o papai e para a mamãe quais são as virtudes que você praticou no dia, na semana, no final de semana, com a família, né? E colocar em prática cada vez mais. A virtude de hoje, a piedade, aquele sentimento, aquela comoção que nós temos quando vemos um amigo nosso, uma pessoa próxima, um familiar, numa situação difícil, né? E essa comoção nos motiva a ajudar, né? Nos motiva a fazer a caridade. Então, é uma virtude muito legal, né? E como vocês já viram antes, irmãzinha da caridade. Então, depois dessa aulinha muito produtiva, muito proveitosa, nós vamos fechar os nossos olhos e agradecer a Deus, a Jesus e a espiritualidade amiga por essa aula, por essa reunião, mesmo que virtual, onde ficamos perto em espírito e em pensamento. E pedimos aos espíritos amigos que nos acompanhem ao longo da semana, que ilumine nossa casa, nossa escola, nossa família, nossos amigos, e que possamos estar em paz.
que possamos sentir o amor de Jesus em nós e nas pessoas que estão próximas de nós. Que possamos praticar mais e sentir mais piedade e praticar a caridade ao longo da semana. Então pedimos a Jesus que fique conosco, hoje e sempre, que assim seja. Então, criançada, uma boa semana, beijão no coração de vocês e até sábado que vem. Tchau, tchau!